22 de agosto de 2020, mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, sou a Rainha da Paz. Vim do céu para conduzir-vos ao meu Filho Jesus, pois somente Ele é o vosso único caminho, verdade e vida. Não vivais afastados dele. Caminhais para um futuro em que muitos abandonarão a verdadeira fé e se apegarão às falsas doutrinas. A grande confusão espiritual se espalhará por toda parte e a dor será grande para os meus pobres filhos. Dobrai vossos joelhos em oração. Dai-me vossas mãos e eu vos conduzirei à vitória. Estai atentos. Nada está perdido. Tudo nessa vida passa, mas a graça de Deus em vós será eterna. Conheço cada um de vós pelo nome e rogarei ao meu Jesus por vós. Avante sem medo. Eu quero ver-vos felizes, já aqui na terra e mais tarde comigo no céu. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.